25 graus hoje, tá bem gostoso. Calorzão. Aí a gente resolveu gravar vlog. O que nós vamos inventar? Não temos nada planejado. Passear. Sim. Alguma coisa. Vem com a gente. Aqui num parque chamado Parque Vitória. Tudo isso pra falar Parque Vitória. A gente tá aqui num parque chamado Parque Vitória. E tem um monte de coisa aqui. Tem campo de futebol, tem campo de skate, tem pista de skate, vôlei, beisebol, tênis, tem tudo. Daí a gente vai encontrar o Elton e a Mitzi e o Pedrinho. E vamos passear aí um pouquinho, largar as crianças pra correr. E? Sim. Isso aí. Aproveitar o calor, né, gente? Vou dormir um pouquinho. Desacostumamos do calor, calor da santa. A Maria nem acordou lá. Até caiu a cabeça. Olha o estado da criança. Opa. Tudo coquinha, família do coquinha. Eu não tô de coquinha. Ô, princesa! Bom dia! Acorda batendo palma já. Tô no parque! Vamos passear, meu amor? Vamos caminhar? Vamos, gostosa! Filha não quer brincar, a mamãe brinca. Olha que engraçado esse parquinho, não é de areia, é de cepilho. Entra a ferpa nas crianças e machuca. Já sol, se encontramos. Não, o Elton tá de esportista lá, ó. Olha lá, hein. Ele veio dali até aqui, chegou aqui morrendo já. Ó, mentira, vou dar uma volta só pra ele. Olha lá, vai lá, vou filmar. Ai, meu pai, eu tenho medo. Vai desmaiar. Não, eu vou comer as coisas aí, filho. Foi embora. Cuidado, filha, sai do caminho. Sai do caminho! Tá tranquilo, já tem fôlego aí. É! E o Pedrinho tá lá. O Pedrinho tá lá explorando. Isso aí, galera. Curtiu o calor, né? Porque não é sempre. A Maria achou uma pedra. Em vez de brincar na grama. A grama é muita aventura pra mim. É, muito. Eu vou comprar um carrinho daquele lá. Eu quero falar, vou ver se eu final. Only the worthy will survive.
Já estamos em outro lugar. Outro parque. Na real é uma pista. Opa! Uma pista de bicicleta. Uma ciclovia. Senhor. Pista ciclável. Pista ciclável. Na verdade é um promenade, né? É pra você. Qual promenade? Promenade é uma pista pra você andar, pra você correr, pra você caminhar. É, a Maria tá lá no carrinhozinho dela e nós estamos aí passeando. Essa vista é de matar qualquer. Ó. O sol deu uma baixadinha, mas tá bem calor, acho que vai chover. Mas tá bem gostoso. Pra quem ficou 6 meses trancado em casa com um monte de neve do lado de fora, tá maravilhoso. 19 graus, tá ótimo. Tem até onda no mar. Né? É, vou ali mais perto. Vamos. Nossa, a gente pode... Ah, mas a gente tá no lugar errado. É ali, ó. Só a gente muda. Olha aí, galera, que bagulho louco. Tem chafariz na calçada. Aqui também, ó. Nossa, a baixinha deve subir. Pois é, do nada, ficou gigante. Vai baixar de novo. Abaixando. E do outro lado do rio. Bem louco, né? Uma igrejinha bem bonita, lá longe. Bonito o quê, né? Não, amor, é bonito. Maria! Você tá impressionada. Muito legal, né? Isso aí, galera, vamos pra casa dos amigos. Não vamos pra nossa casa. Estamos com fome, a Eliane quer mijar. Você não mija, amor. É, quem mija é homem. Ah, eu não sou tão delicado assim. Combina comigo. O Elton tá lá atrás. O Pedro tá lá na frente. Nós vamos pra casa, deixar essa vista aí, ó. Corajosa, amor. Vamos lá. Aí, ó, gente. Não para, né? Gordo, né? Eu desafio vocês entrarem no canal e achar um vídeo de todos nós que não tenha comida. Aí, ó. Vamos assar uma carne aí. Chuletinha. Bolo. Pão de alho. Lá, vou mostrar o pão de alho pra vocês. Peraí. Aí, ó. Pãozinho de alho. Pãozinho de alho caseiro, hein? Ó que bonito aí, ó. Tudo verdinho. Só alegria, galera. E Felipe? Tá filmando? Encerrar a tarde, filmando aqui. Olha aí, ó, gente. A vida é difícil demais. Como a gente sofre. Não é vocês fácil. Acham? Aí, ó. Compra filezinho. Nada fácil essa vida. Eliane já fez uns pão de alho já maravilhoso. Comeu um pãozinho de alho que nem mostramos. Ah, não. Eu mostrei o pão de alho, sim. Ó. Budzinha. Isso aí, né? Esse é o sofrimento. As árvores já estão verdes de novo. Coisa mais linda, né? Porra. Fala. Aê! Vamos comer, galera. É isso aí. É assim, assim termina o nosso... Deixa eu mostrar de perto. Tá bonito, né? Tá ó. Bonito. É isso aí. Com ovinho do jeito que eu gosto, batidinho na mão. É isso aí. Assim termina nosso passeio de sábado, nosso vlog. Espero que vocês tenham gostado. Curtam.
curte aí e comenta. O filho da Mitz é menina. É menina. Vai ser menina. Tá rolando aposta. Eu tô pro... aposta. Eu apostei que é menina e o pai tá falando que é piá. Mas é menina. Ver. Valendo uma caixa de cerveja ou um vinho. Eu, se vier, tá bom. Eu queria torcer pelo pro lado de cá, tá, mas bom. Eu acho que é um piazinho também. Vou tomar cerveja de graça. Aí, vou tomar junto essa cerveja aí. Não vai nada. Já falei pra ele, se eu ganhar o vinho, eu vou tomar sozinho. Não vai ganhar um gole. Mas é isso aí, galera. Obrigado por terem assistido. Não esqueça de se inscrever no canal. Curta, comente e compartilhe. E até o próximo vídeo. Tchau.